Eu descobri aos sábados um programa que foi o que mais me chamou a atenção naquele começo, o programa Bíblia Fácil. Eu gostei muito da forma como era o programa, gostei de saber que pessoas leigas, né, estavam ali para um estudo. E para quem não tem conhecimento, não sabe ainda nem manusear uma Bíblia direito, aquilo foi muito importante. Um belo dia eu cheguei em casa do trabalho, já liguei a televisão e eu vi que o pastor Arilton estava fazendo uma chamada, né? Então eu parei de frente à televisão e fiquei prestando atenção se era um novo programa, o que era. Aí ele falou o seguinte, que quem quisesse participar da segunda temporada do Bíblia Fácil, né, tinha que fazer uma inscrição pelo site da Novo Tempo e postar um vídeo no YouTube, falando por que gostaria de estar participando daquele programa. Imediatamente, a minha primeira reação foi me ajoelhar. Eu me ajoelhei diante da TV e fiz uma oração para Deus que eu acho que foi uma das minhas orações mais sinceras. Eu falei, Pai, se o que eles estão falando aí, ensinando, é realmente o que está escrito aqui na sua palavra, porque isso tudo para mim era novidade. E se o senhor acha que participando desse programa eu vou poder aprender mais, eu vou poder ser acrescentada e ainda vou poder usar isso para levar para outras pessoas, me abra as portas, senhor, para conseguir ser uma das escolhidas para participar desse programa. Porque eu não tinha como fazer a inscrição, eu não tinha câmera fotográfica, celular com câmera, nada. Mas eu imediatamente também eu pensei, Deus vai, se for da vontade dele que eu participe, ele vai abrir todas as portas. E Deus realmente abriu de uma maneira tão providencial quanto inesquecível. Eu vim num supermercado aqui em Uberlândia, fui fazer umas compras e deixei o carro um pouco mais afastado do estacionamento, num lugar que ficaria mais fácil para eu sair depois. Terminei de fazer as compras e tudo, e na hora que eu estava me dirigindo para o carro para poder ir embora, né? Eu andando pelo estacionamento, eu vi uma caixa brilhando um pouco mais adiante. Cheguei, olhei e falei, é uma câmera isso aqui. Me abaixei e peguei essa câmera filmadora, né? Olhei a minha volta e não vi ninguém. Eu vou levar para casa, né? Depois eu tento voltar aqui para devolver, ver se alguém perdeu. Mas aconteceu um fato muito interessante nesse momento. Na hora que eu abaixei para pegar a câmera no chão, que eu fiz esse gesto, eu senti que Deus tinha um propósito para eu ter achado aquele aparelho, esse aparelho. A fé de Lilian logo se provou certa. Na hora que eu cheguei em casa, que eu novamente liguei a TV, eu vi uma moça que trabalha no Está Escrito. Ela falou, olha, e não esqueçam que as inscrições para o programa Bíblia Fácil vão até amanhã. Aí eu liguei uma coisa com a outra. Falei, Deus, foi para isso que eu achei a câmera. E aí eu pedi à minha filha, a Júlia, de 9 anos. Filhinha, vamos tentar aqui, a gente vai fazer um vídeo para postar no YouTube ainda hoje, para fazer a inscrição para o Bíblia Fácil. E assim foi feito, né? A minha filha meio tremido, meio borrado, assim, eu
meio que sem prestar muita atenção na câmera, mais nela, nós fizemos o vídeo e eu coloquei na internet. E a partir daquela hora que eu postei o vídeo, passei a ter a certeza de que eu estaria lá. Olá, meu nome é Lilian, eu moro em Uberlândia, Minas Gerais, tenho 36 anos, sou advogada e gostaria muito de participar do programa Bíblia Fácil. E a conquista tão aguardada se confirmou no tempo exato. O telefone tocou, aí ele: oi Lilian, tudo bom? Eu falei: sim, tudo bem. E reconheci a voz. Eu falei: ele falou: olha, é da Novo Tempo. Quem está falando é o pastor Jairo. Eu falei: ah, você é do Arautos do Rei? Ele: sim, sou. Eu falei: eu reconheci pela voz. Ele falou: Lilian, eu estou te ligando para dizer que você foi uma das 10 escolhidas para participar da segunda temporada do Bíblia Fácil. E na hora eu comecei a chorar, eu fiquei muito emocionada e falei com ele: olha, eu já estava esperando essa ligação. Eu já estava esperando, né? Eu tinha certeza que eu ia ser chamada. E acertamos os detalhes e tudo para minha ida. Eu tive que pedir os dias para o meu chefe, né? Foi uma semana de gravação. Eu pedi essa semana. Antes de pedir para o meu chefe, eu orei, porque uma semana é muito tempo, né? E falei: Pai, se realmente é da sua vontade que eu participe, né? Eu já não tenho dúvidas, mas ainda tem mais uma porta para eu abrir, para o Senhor abrir para mim. Se o Senhor realmente quer que eu participe, que eu aprenda mais do Senhor, da sua palavra, continue me conduzindo. Aí então eu fui conversar com meu chefe e falei que precisava de uma semana, que eu ia participar de das gravações de um programa em São Paulo. E imediatamente ele falou: tá liberada. E foi, tudo foi assim muito, quando eu conto isso, eu ainda fico surpresa, sabe? Porque se alguém me contasse, eu acho que eu não, a princípio, né? Eu duvidaria. Se eu não soubesse hoje quem é o Deus que eu sirvo, quem é o Deus a quem eu busco e o Deus que está sempre comigo e ouve até os meus pensamentos, eu ia duvidar, né? Mas a prova está aqui, a câmera que eu achei, a prova está na Novo Tempo, no programa que eu participei, e mais ainda, a prova está na minha casa. Foi assim, a mudança assim, da água para o vinho, para mim. Porque a partir da hora que eu comecei a assistir, não só ela, o programa dela, mas toda a TV Novo Tempo, nossa senhora, foi muita bênção para mim, muita. Tem sido uma bênção muito grande, porque nesses últimos dias, eu, a minha mãe e a minha filha, juntas, passamos pela grande experiência de ter sido batizadas. E eu vou falar para você que o nosso batismo, né, ter visto 3 gerações, eu, a minha mãe e a minha filha juntas, no mesmo lugar, no mesmo propósito e entregando a nossa vida e nosso coração para o único e grande Deus, foi o dia mais importante e mais especial da minha vida. Eu tenho certeza que foi um presente, um dia qual nenhum de nós nunca iremos esquecer e um dia que só irá se repetir no céu. Hoje, eu posso dizer que a TV transformou a minha vida, transformou a vida da minha família, transformou o nosso pensamento em relação a Deus, em relação à Bíblia, e tem sido muito bom viver num lugar onde
a gente sente a presença de Deus, onde a gente sente que Deus realmente faz parte da nossa vida, que Ele entrou no nosso coração e que hoje Ele mora no nosso lar.